Hoje eu resolvi dar a minha ratinha pra Madu. Ela ficou muito feliz, mas eu fiquei triste e me arrependi. Eu quero minha mamãe de volta. Ana Laura, tu deu a Nesca pra Madu, foi? Eu dei, por quê? Ela tá maltratada na Nesca, viu? Tá cuidando bem não, que eu vi, viu? Sério? Sua rata de esgoto vai virar petisco dessa gata. Eu não tava acreditando no que eu tava vendo. Madu, devolve a Nesco. Vou nada. O que eu vou fazer agora? Mas eu acho que eu tenho um plano. Vou sequestrar minha ratinha. Eu vou sequestrar a Nesco quando esse vídeo bater 100 mil likes.